E aí galera, Tubarão na área, trazendo pra vocês hoje mais uma vez vídeo de Hungry Dragon, o clipe oficial, aí o comercial oficial do lançamento desse jogo mundialmente aí, dia 30 de agosto, tá top demais, brota o like aí se você gostou do comercial aí, e vamos com tudo aqui pra gente fazer a nossa gameplayzinha aqui, o comercial foi top, a nossa gameplay também tem que tá top, vamos abrir esse ovão aqui de codorna aqui, vamos ver qual mascote que vai vir pra gente aqui, beleza, show de bola, olha isso aí ó. É, moleque, vem um boladinho aqui, show de bola, olha ele aqui, ó, cadê ele? Ah, eu vou com esses dois aqui mesmo, né, cara, esse aqui, ó, ó, beleza, coloquei ele, tirei, vamos colocar aqui, beleza, o gemin, vamos com o gemin? Não, eu vou com esse daqui, cara, vou com esse daqui, ó, ó, colocamos aqui, beleza. Vamos tirar esse aqui e vamos colocar esse aqui, galera, com um negócio de speed aqui pra poder ir mais top, mais rápido, tá? Vamos partir com tudo aqui pra nossa brincadeira aqui e vamos lá, vamos rapidão aqui pra gente fazer nossa gameplayzinha aqui. A galera tava com saudade desse jogo aqui, esse jogo top demais que vai lançar agora dia 30 de agosto mundialmente na Play Store do Brasil aí. Aí vai estar geral, todos os países aí, aí o jogo vai ficar carne de pescoço, que até então só tem ele na PK Puri. Se você quer jogar ele, vou deixar o link aí embaixo aí pra vocês jogarem ele na PK Puri, beleza? Então vamos lá, ó, o bichona tá grandona, né, essa cobra boladona aí, ó, ó, como, caraca, moleque, boa, garoto, pega geral, ih, moleque, isso aí, ó, tá, pega todo mundo aí, a gente não consegue pegar aquela missão completa, aí sim, hein, missão completa, pega essas, opa, caraca, lá tá com a cauda maior, cara, a impressão minha, tá, não tá? Deixa aí no comentário aí vocês, ah, nossos mascotinhos tá pegando geral aqui, hein. Que aquilo preto ali? Ah, tá, pensei que... Ah, tem uma paradinha aqui pra quebrar. A gente quebra, mas não acontece nada, tá? Pega aí geral, vamos lá. Boa. Opa, eu vi o porquito ali. Já pegamos ele aí, ó, sai. Ih, moleque, vambora. Pega aqui esse... O que é isso aqui? É um dragão? Vamos pegar, é um urubu dourado. Vamos lá, boa. Ih, ela já tá atirando na gente? Vamos pegar aqui o... Beleza, show. Eu vou fazer um vídeo matando aquele boss, vocês vão ver. Deixa só eu... Ih, não dá pra pegar isso aqui não? Ah, tem que pegar pelo crânio, pela cabeça. Beleza, show. Vamos pegando todo mundo aqui, ó. Pega ele ali. Moleque. Que isso, hein? Ih, explodi. Peguei uma parada aqui venenosa aqui, hein? Vambora, vamos tacar fogo em todo mundo aqui, ó. Pegar uma letra aqui, ó. Show. Beleza, olha isso, rapaz. Queimamos todo mundo. Deixamos todo mundo torradinho. Pra ficar legalzinho aqui, ó, beleza, show. Opa, morceguinho, é safadinho. Então vamos lá, vamos pegar ele ali, ó. Desce aí, show. Opa, essa aquele ali a gente não consegue pegar, mas esses bichos aqui a gente pega, né? Esses bichos todinhos aqui a gente pega, beleza, show. Vamos dar um mergulho aqui pra pegar os peixes? Boa. Vambora, vamos meter o pé daqui, Tuba. Vamos meter o pé daqui porque a parada aqui tá ficando em... Encrenca pura, aqui em cima aqui, ó. Boa, pega ele. Pega os morcegos aqui, o morcego de barra d'água. Vamos lá pro setor dos goblins. Pega aí, ó, show. Ih, moleque. Pega a vaquinha. Pega o douradinho aí, ó, show. Vamos lá pro setor dos goblins. Hein? Caraca, aqui embaixo tá florido aqui, hein. Pega aí, ó, cadê o arqueiro? Pega o arqueiro aí. Ih, aquela vaca ali não dá pra pegar não. Ela tá no canto lá, né. Ih, subimos de nível? Foi isso que aconteceu. Pega a bruxa. Explodi, hein? Explodi. Opa. Pegamos aqui, ó. Ah, chegamos no setor dos goblinzinhos aqui, ó.
Pega ele. Ai, estraçalhei, mano. Estraçalhei ele. Que isso aqui? Ih, tinha essas plantas aqui? Não sabia que tinha essas plantas aqui não, hein? E olha lá, o cara veio com... Ó, pega os ossos aqui, os olhos. O cachorro começou a latir ali no fundo ali, beleza, show. Pega os morceguitos aqui, ó. Cadê? Vamos lá, vamos pegar esse otário aí. Ih, rapaz, aquela... Aí, o boss, galera. O boss, não vou pegar o boss agora. Mas a galera já bateu o bizu aí, como é que mata o boss. Beleza. Ih, tamo morrendo, galera. Tamo morrendo aqui, ó. Pega o morceguinho. Caraca, salvou na hora mesmo. Vamos subir. Vamos subir, senão a gente vai morrer. Ah, explodi aqui, cara. Na moral, explodi aqui. Vamos gastar uma joiazinha aqui. Vambora, vambora. Boa. Aquilo ali é o quê? Aquilo ali é um dragão. Ah, não. Pensei que era um dragão. Ó, pega as moedinhas aí, ó. Cara, e agora tu não consegue pegar a moedinha com a cauda. Ah, dá pra pegar com a cauda. Beleza, show. Pega aí eles aí, ó. Show de bola. Mais moeda aqui em cima. Mais moeda aqui em cima. Ih, agora. Agora tem a pimenta malagueta. Pimenta malagueta, beleza, show. Tritura geral. Ih, travou aqui. Toda vez que eu pego essa parada aqui, trava. Por que isso, hein? Mas tá maneiro. Vamos lá, vamos lá. Show, show. Sobe aí, beleza. Ih, aqui a gente não quebra, tá vendo? Pega esse otário aí. Cara, quando eu começar a pegar aqueles bichos ali, eu quero ver. Aí a parada vai ficar insana, né? Vai ficar insana. Boa, pegamos uma... Ô, oh, sobe, tuba. Ih, passamos direto? Pega aí, ó. Ih, rapá. Ah, é, safado. Cadê você? Ah, vou atrás de tu. Ah, não. Caraca, que mole. Vamos lá, vamos lá. Pega aí, ó. Mete o pé ali, show. Desce aí. Pegamos aqui a paradinha aqui. Pegamos um... Ah, esqueci. Passamos de novo aqui, ó. Vou morrer de novo aqui, cara. Porra, aqui estamos sem comida aqui, hein. Estamos sem comida aqui, ó. Pega aí, ó. Show. Agora o mascote tá atrapalhando, né? O mascote tá atrapalhando demais aqui, ó. Que tá comendo nossas paradas. Ah, salvou aqui, ó. Ó. Ih, moleque. Aí sim, hein. Aí sim. Pegamos geral aqui, ó. Boa. Vamos voltar pra lá, porque aqui, ó. Nós já limpamos a comida todinha aqui, ó. E ele tá morrendo de fome rápido. Tá vendo aí, ó? Ah, isso aí que eu precisava, cara. Isso aí que eu precisava. Show. Olha isso. Queimando geral. Queimando geral aí, ó. Boa. Opa, opa. Pegamos aqui, ó. Pegamos um baúzão aqui, ó. Tá bonito. Conseguimos pegar umas paradas aqui, ó. Ih, rapaz. Acertou esse aqui. Eita. Toma. Aí a gente aqui sobe aqui, ó. Pega ali, beleza. Show. Vamos pegando esses passarozinhos aqui, ó. Pega esse urubuzão aqui, ó. Pega o outro ali também, ó. Ih, rapaz. Caraca, os bichos tão altos, hein? Esse nosso dragão aqui não vai tão alto, né? Pega aí, ó. Pega essa douradinha aqui. Eu não tô vendo os dragões, cara. Será que ela é pro setor? Acho que é pro setor, né? Ih, aqui é a área dos goblins. Mas não vai, não vai até lá em cima. Não adianta. Vamos lá, vamos lá. Vamos descer aqui, ó. Opa! Peguei uma parada ali que nem sei que parada é aquela ali. Nem sabia que dava pra pegar. Beleza. Caraca, ela tá grande a nossa... Nosso dragão serpente aqui tá como? Bolado. Peguei um coelhinho da Páscoa ali. Ah, os dragões aqui. Os dragões que eles ficam num ambiente diferente, ó. Boa, garoto. Aí sim, ó. O que a gente tá fazendo. O estrago que a gente tá fazendo. Isso, galera. Isso aí, ó. Caraca, aqui tem uns dragões aqui. A gente não queima ele, não. Queima. Ih, rapá. Caraca, agora ficou louco, malandro. Olha isso. Caraca, moleque. Queimando geral. Queimando todo mundo, cara. Que 184 aqui, ó. Subimos de nível ainda. Pegando geral aqui, hein. Pega esse arqueiro aí, ó. Beleza, pega um urubu aqui. Pega um dragão aqui, outro dragão aqui, cadê? Massacrando os dragões aqui. Coitadinho deles, né. Coitadinho deles, né. Beleza, show. Ah, é você, né, safado. Caraca, tu viu o tamanho daquela bomba? Beleza, pega aí, ó, show. Caraca, olha quantos cavalos nós pegamos. É, safado? Não, aí não. Beleza. Pega o cavalo, deixa o cavalo fugir, não. Ah! Que dragão é esse, malandro? Que isso? Você vira o dragão? Rapaz, boladão mesmo. Vamos ver aí como é que funciona aí. 180 e pouco de ouro aí. De ponto, na verdade, de ouro. Nós fizemos 8k de ouro. Tá caindo as paradinhas aí, vamos ver aí o que, que tem pra gente aí.
Vamos botar um... Opa, tem mais ouro ali, ó. Mais 48 de missão cumprida aí. Show de bola, olha isso. Falta pouco, hein? Falta pouco pra gente cumprir nossa missão aqui. Vamos ver no começo aí. E vamos que vamos, tá? Vamos que vamos aí, ó. Caraca, esse dragão aqui, ó. Caraca, esse é o M. Esse é o M, é M também. Esse é M também. Esse já é o E. Esse daqui que... Puta, que me matou, mané. Aí esse daqui já não tem... Não aparece pra gente, tem outro aqui boladão. Rapaz, olha quanto dragão tem aqui. Que isso, cara. Aqui é um ovo especial. Será que vale a pena gastar aqui, galera? Deixa no comentário de vocês aí, beleza? Nosso dragão é esse aqui. E esse dragão aqui. Ah, não, peraí. Tem alguma coisa errada aqui. Vamos passar, o nosso é esse aqui. Vamos ver aqui. Ah, nós já trouxe, já equipamos aqui. Agora esse daqui só com... Só com gema, não vou gastar gema nele, né, galera? Não vou. Ah, pelo menos por enquanto não vou, não. Então vou encerrar o vídeo aqui. Eu espero que vocês tenham gostado aí. Valeu, tamo junto, abração, fui!